distribuí o mistério da Páscoa. Lembrai-vos sempre de vossas misericórdias e santificai-vos pela vossa constante proteção. Por Cristo nosso Senhor. Durante esses últimos tempos, nós temos
morrer. E outro momento Jesus diz: você tem que ser quente ou frio, não seja burro. Ou a vida assume a fé e se entrega e se expõe e toma partido, ou a gente vai viver de paz de contas. E enquanto estamos de paz de contas, a gente vai ser estou em contato no palco.
O vosso corpo e o vosso sangue que vamos receber, se nós